11 anos de projeto Bola Dentro. Fico muito feliz em estar aqui comemorando esses 11 anos e ser parceiro desse projeto. Estou aqui com o que a gente chama de pai de todos, que é o Agostinho Carvalho. Agostinho, 11 anos, queria que você dissesse pra gente o que representa. Um projeto que começou pequeno, enfrentou muitas dificuldades e vem crescendo a cada dia. Conta um pouco pra gente. Representa, o que o filho representa para um pai é que vocês representam para mim e o projeto, certo? Que você é um filho meu também, né? A felicidade minha é muito grande porque eu vejo, assim, muitas crianças crescendo no esporte, crescendo na vida social, fazendo várias atividades. Esses quatro meninos que estão lá em Wimbledon, isso para mim é maravilhoso. Esses que irão depois, você, que um deles e outros mais que dão aula de tênis, que estuda, que faz educação física, que faz outras faculdades, eu tenho um aí que está fazendo arquitetura. Isso é lindo para mim, entendeu? Isso tudo é uma felicidade que não acaba nunca, né? Eu digo que o Projeto Bola Dentro é a minha vida. Então eu tenho duas vidas, a minha e a do Projeto Bola Dentro. Vou viver muito. E apesar de toda a dificuldade, né, Agostinho? Agora temos aí patrocinadores de peso. Então, assim, um ano de dificuldade e conseguimos aí, e vocês conseguiram um patrocínio muito bom, que é o patrocínio do Itaú. E tenho certeza que isso vai valorizar cada vez mais ainda os crianças, né? Também, isso. Muito importante falar sobre isso, tá? Os nossos apoiadores e patrocinadores que nos ajudam, tá? E com essa entrada da rede, do Itaú, da Raizen e os outros que apoiam a gente, isso é maravilhoso para a gente continuar crescendo cada vez mais e dando mais condição para que esses meninos cresçam também, porque tudo isso é feito para eles, né? E vamos continuar e completar mais 11, mais 11, mais 11 e vamos multiplicando esses anos de projeto. Agostinho, obrigado. Fico muito feliz em fazer parte, ser parceiro desse projeto, de ter passado por esse projeto e de contribuir cada vez mais com a vida dessas crianças. Muito obrigado, sucesso cada vez mais para vocês. E obrigado eu para você também, que você me ajudou muito aqui, Carlinhos. Você me ajudou nos momentos difíceis. Você tem muita criança aqui que todos gostam de você e eu fico muito feliz com isso, certo? Então é isso aí, Carlinhos. Obrigado, um abração para você. Eu me sinto muito querido mesmo e faço questão de estar aqui. Obrigado. Obrigado. Projeto Bola Dentro comemora 11 anos de existência, só que com a Simone, uma das idealizadoras do projeto. Simone, que representa aí 11 anos, projeto que começou pequeno, hoje grande, crescendo a cada dia, comenta um pouco pra gente. 11 anos, né? É muito tempo. E esse último ano, crise, foi difícil, mas nós demonstramos que com garra, determinação, tudo qualidades que no tênis a gente tem que estar demonstrando o tempo inteiro, né? A gente não pode desistir. E aqui a gente conseguiu e hoje é um sonho realizado com um patrocinador importante. Hoje nós estamos anunciando 3 novos patrocinadores que já apoiam o tênis já há muito tempo. Itaú era um sonho antigo que eu tinha. Verdade. E será certamente uma história longa. A ideia é estar junto por muito tempo, é assim que eu espero. É muito bom, né? Porque, como você acabou de comentar, uma época de crise que passamos e ter um patrocinador tão importante que é o Itaú, acho que isso só vem valorizar cada vez mais ainda esse projeto. Eu fico feliz em estar aqui comemorando junto com vocês e estar vendo que o projeto crescendo a cada dia, contribuindo muito para a vida das crianças. Eu acho que conhecendo o Itaú como a gente conhece, que já patrocina outros projetos, agora acho que o negócio vai deslanchar de vez, eu acredito. Na dificuldade, acho que a gente construiu elos verdadeiros e firmes. Então, a gente percebeu que o projeto é muito forte. Então, nós não vamos desistir, as crianças estão aí, todos resistiram. Você resistiu, Agostinho resistiu, todos os professores resistiram, a equipe resistiu. Agora ninguém segura a gente. Nós traremos novas crianças e nós vamos jogar mais crianças aí nos circuitos, mais jogadores, mais árbitros, mais pegadores de bola. É isso que a gente quer. Mais, aumentar o número de crianças. Esse é o nosso sonho. E a gente já provou que a gente tem capacidade de conseguir isso. Com certeza, fico até emocionado, muito feliz mesmo. Só tenho a desejar o Projeto Bola Dentro cresça a cada dia, que possamos comemorar muitos e muitos anos juntos ainda. E convido você, amigo internauta que está vendo esse vídeo nesse momento, que venha conhecer o Projeto Bola Dentro, que venha ver o trabalho que é feito aqui.
não vou falar muito não, convidar você para vir aqui e realmente ver esse trabalho que está sendo realizado. Simone, mais uma vez, parabéns para a gente, né? Parabéns para o Projeto Bola Dentro. Parabéns para todos nós. E venha praticar tênis, venha conhecer essa modalidade, eu tenho certeza que você vai se encantar. O Carlos é um dos professores que fez parte da equipe, passou aqui pelo projeto, esteve aqui 8 anos, está aqui para comemorar os 11 anos de Projeto Bola Dentro. Zé, queria que você dissesse para a gente o que representa esses 11 anos, o que representou para você fazer parte dessa equipe, contribuir para essas crianças. Comenta um pouco para a gente. Para mim é... Nossa, estou muito feliz para ver o projeto funcionando. É difícil um projeto no Brasil funcionar há tanto tempo assim e segurar essa molecada toda jogando. E para mim faz... Meu, eu fico muito feliz porque eu já vi garotos aqui chegando sem tênis, sem roupa, sem nada, e hoje estão jogando com roupa, com tênis e felizes da vida. E daqui eu tenho certeza que vai sair não precisa ser um tenista profissional, mas um grande homem. Com certeza, Zé, eu também que passei pelo Projeto Bola Dentro, apesar de não estar na equipe de professores hoje, por outros motivos, né? A gente acaba evoluindo na vida, a gente acaba buscando novos horizontes. O Projeto Bola Dentro abriu portas para mim, abriu portas para você, com certeza, mas a gente não perde a oportunidade de estar aqui e comemorar esses 11 anos de existência. E, acima de tudo, ver um projeto desse, como você disse, funcionando, cara, é a dificuldade que a gente passou aqui, né? Engraçado, às vezes precisando de vale transporte, precisando de um lanche, e mesmo assim a gente estava aqui. E essa dificuldade acho que faz com que as crianças cresçam mais ainda, nós professores. E Zé, queria parabenizar você por ter contribuído para o desenvolvimento dessas crianças e estar aqui com a gente comemorando esses 11 anos de Projeto Bola Dentro. Eu que agradeço, e tem tudo para dar certo, e daqui para frente os ventos vão voar melhores. Muito obrigado. Valeu, Zé, parabéns, hein? Fábio Sareta, um dos grandes nomes do tênis brasileiro, retornando às quadras do Parque Vila Lobos. Só que agora com a nova missão, né, Sareta? Embaixador do Projeto Bola Dentro, esse projeto que eu sou parceiro, que eu fui professor e faço questão de estar aqui. Queria que você dissesse para os nossos amigos internautas a importância de ser embaixador, de estar contribuindo para a vida dessas crianças. A responsabilidade agora é maior, né, do que jogar tênis. Jogar tênis fica fácil perto disso aqui, né? Mas é um lugar que eu tenho muito carinho. O parque, o primeiro torneio Challenge que eu ganhei foi aqui no Vila Lobos, e entrei como qualquer jogador e acabei ganhando do Coreia na final, fui campeão. E por coincidência, meu pai me mandou uma foto daqui, cara, que foi o Mário Covas, que era o governador de São Paulo na época. Foi a última aparição dele antes dele falecer. Então meu pai me mandou, olha a foto que eu achei e tal, e calhou de ser embaixador do projeto e voltar aqui pro Vila Lobos nessa maneira. Cara, é uma honra que não tem tamanho assim pra mim. É uma felicidade muito grande, uma responsabilidade muito grande também. Na verdade, eu que tinha que pedir, eu brinquei assim, né? Eu que tinha que pedir pra ser o embaixador do projeto e não receber o convite. Pela importância que tem um projeto desse, né? A gente sabe que no Brasil é tudo muito difícil você ter ajuda financeira, você conseguir. Muita gente começa e não. Em um ano o cara para porque não tem recurso, e aqui a gente vê que a história é outra, né? A gente vê muita gente transformada com o projeto, e eu acho que isso não tem preço. E ligar um projeto ao tênis ainda, que é o esporte que deu tudo que eu tenho na minha vida,
é mais prazeroso ainda, né, cara? É lógico que um projeto desse, se a criança virar jogador profissional, ótimo. Mas o mais importante é você transformar a vida dela, ser um cidadão digno, um cara que não tenha vergonha de aparecer, vergonha de falar. Eu acho que isso é o principal, né? Num país tão escasso, né, de recurso, tão precário com tantas coisas, né, que não valoriza o nosso futuro. E eu acho que um projeto desse acaba remando um pouquinho contra o que muita gente acredita nesse país. Né? É, com certeza, né? Você comentou aí a respeito o quanto um projeto desse contribui para a vida das pessoas. Eu, por exemplo, fiz parte do projeto Bola Dentro antes de ser projeto Bola Dentro, né? Então, assim, o tênis me abriu muitas portas. Você vê, hoje eu sou professor de tênis, tenho o meu projeto TV Tenista, estou aqui conversando com o Flávio Sareta, já tive a oportunidade de conversar com o Guga, já tive a oportunidade de estar em vários eventos através do tênis, né? Então, deixa bem claro que cada vez mais esse papel do projeto Bola Dentro é importante para a sociedade. Como você mesmo falou, se vai virar jogador profissional ou não, isso é o tempo que vai dizer. Mas aqui no projeto Bola Dentro, temos também muitas crianças que saem para ser juiz de linha, árbitros, né? Tivemos aí um pessoal que foi para Roland Garros, o Cabral, o Cleiton. Então, pô, eu fico muito emocionado e feliz em ter você aqui agora com as crianças, porque eu acredito que isso vai contribuir muito para a vida delas. E as crianças aqui também têm você como ídolo. Para a gente é uma satisfação muito grande ter você aqui e que você possa nos ajudar muito aqui. Ah, obrigado. Cara, se vocês estão felizes, imagina eu, né? Eu estou muito mais que vocês, né? Porque é que agora a gente mais velho acaba se contendo um pouco mais, né? Na emoção e tal. Mas eu fico emocionado de verdade, porque é uma responsabilidade muito grande, cara. Você ligar teu nome e ser convidado para um projeto sério, um projeto que você é prova disso, né? Eu não preciso falar mais nada dessa mudança, dessa transformação que o projeto faz na vida de uma criança. E a responsabilidade é muito grande você mudar a vida de uma criança, cara. Você não conhecer essa criança, não conhecer os pais e de repente você entrar e ditando, querendo ou não, um monte de regra, né? Então você fala, pô, faz isso, mas meu pai não fala pra eu fazer isso. Então é uma responsabilidade. Pô, não usa droga, cara. Pô, mas meu pai tá o dia inteiro fumando, meu pai já ia fazer uma coisa. Mostrar esse outro lado. Por que eu não posso ser igual ao meu pai? E você tem essa responsabilidade. Mas você falando dessa questão de mudar a vida das pessoas, eu acho que só quem trabalha com projeto social sabe a importância disso, né? A gente ter ali na caixa de e-mail, até mesmo no celular, receber a mensagem de um pai: Carlos, você pode me ajudar? Eu acredito que agora você vai ter muito disso também nos seus e-mails, lá na sua caixinha do Facebook. Fala, Sareta, olha aqui. Então, realmente é um peso muito grande. E, cara, desejo pra você sucesso e que você possa desempenhar isso da melhor forma possível. E com certeza vai desempenhar, cara. Amém, mano, amém. Tamo junto nessa. E eu venho pra somar, né? A real é essa. Eu venho pra somar. Se puder multiplicar, eu vou multiplicar. E poder usar tudo que o tênis me deu, toda a experiência que eu tenho dentro da quadra. Que eu acho que experiência de vida, eu aprendo muito mais com a criançada do que o contrário. Mas dentro de quadra eu vivi muita coisa, né, cara? Então eu plantei bastante coisa para poder estar colhendo um pouquinho hoje, assim. Então pode contar comigo. E tomara que eu seja sugado no português, claro, para poder ajudar, para poder passar as melhores coisas, os melhores desafios que eu já consegui vencer. Eu acho que a criançada precisa disso. Com certeza. Sarita, tocando um pouco de assunto, queria que você comentasse a importância de um projeto como esse, dar oportunidade para todo tipo de criança, né? Tem esse negócio que o tênis é um esporte de elite, esporte elitizado, mas eu queria que você falasse a importância de um projeto como esse, dar oportunidade para todas as pessoas, porque aqui no projeto Bola Dentro a gente tem crianças de todas as classes sociais. Eu queria que você comentasse um pouco a importância desse projeto. Cara, primeiro a gente está falando de um parque público, né? Já começa por aí. E é uma vergonha uma cidade de São Paulo ter um parque só com quadra de tênis para você poder usar, né? Isso para mim é inadmissível, cara. Você querendo popularizar um esporte, ou você querendo ter uma Olimpíada no teu país e você não ter essa popularização do esporte. Exatamente. Eu fui atleta, cara. Eu sei muito bem que ano olímpico, quando tem muita audiência em um torneio, em um determinado campeonato, a cobrança é gigantesca. Mas aí que vem a pergunta: por que você pode me cobrar para ganhar uma medalha de ouro ou ganhar alguma coisa se você não investe em mim? Se você não me ajuda? Se você não está do meu lado dia a dia? Se eu tenho que correr atrás de patrocínio porque você não me dá nada? Então tem esse lado. Agora, a gente está dentro de um parque que tem quadra pública, querendo ou não, acaba ajudando de uma certa forma a popularização do tênis. Mas é um grãozinho, né, cara? Muito pequeno. Muito pequeno. Num deserto, assim. Então, acho que. Mas acho que
eu vejo o projeto lá dentro dando o passo dele, cara, né? Correndo com a história, né? Dele, acreditando nas verdades do projeto, acreditando nas ideias, nas ideologias, enfim, em tudo que o projeto faz. E não me interessa se o vizinho não acredita, se o outro cara da rua não acredita. O que me interessa é o projeto Bola Dentro. E o projeto Bola Dentro acredita. E já está transformando vidas, cara, que isso é o mais importante. Então, acho que a popularização do tênis é um detalhe que não vai muito junto com o projeto, né? Porque o projeto é social. O projeto está fazendo a parte dele dessa popularização do tênis. Com certeza, 99% das crianças que estão no projeto nunca teriam acesso a uma raquete de tênis. Porque você tem que ser sócio de uma academia, vai pagar uma academia, você tem que ser sócio de um clube. Não você, é barato. Você, né? Tem que ter quadra no teu prédio, no teu condomínio. Quem que tem essa possibilidade? A minoria, cara. Então, esse lado de elitizar o esporte ainda é um esporte muito caro, porque o acesso é muito difícil. Mas eu vejo o projeto social, o projeto Bola Dentro, indo ao inverso disso. Exatamente. Se o governador, se o presidente, se não sei quem não quiser, não tiver interesse de popularizar o tênis, tudo bem, mas o projeto faz a parte dele e está popularizando o tênis, que é o mais importante. Acho que é isso, né? Cada um de nós fizer um pouquinho, isso vai crescer bastante. Sareta, mais uma vez, obrigado, parabéns, sucesso, e ter você aqui para a gente é um orgulho muito grande. É um prazer, conta comigo. Valeu. Estou aqui com o Everson. Everson foi um cara que passou pelo projeto. Projeto Bola Dentro, comemorando 11 anos. Queria que você dissesse a satisfação de estar aqui comemorando com a criançada, você que já passou pelo projeto. Inclusive, tem muitos caras aqui que você não sabe, que são seus admiradores. Queria que você dissesse, pô, isso é uma resposta, né, mano? Então, hoje quando eu cheguei aqui, conversando com a criançada, tudo aí, pô, e o Everson, tem uma admiração muito grande pelo Everson. Então, pô, falasse pra gente um pouco dessa sua emoção de estar aqui com a gente. Bom, primeiro é uma honra, né? Saber que tem alguém que me admira. É bom, é legal eu mostrar o melhor caminho para eles. Saber como a gente sabe que tem alguém olhando sempre. Então, de repente, é interessante buscar meio que dar um caminho para essa galera mais nova seguir, né? Não, mas é legal você falando essa questão de dar um caminho, né? Pô, a gente, nós somos professores, e você também hoje na arbitragem, você vindo aqui no Projeto Bola Dentro, a gente tem um papel muito importante de dar um caminho para essas crianças, porque querendo ou não, nós somos exemplos, né, cara? Então, a gente tem um peso muito, muito importante na vida dessas pessoas, né? O Projeto Bola Dentro transforma a vida das crianças, e eu acredito que eu e você temos uma porcentagem muito grande, né? Sim. E queria que você só expressasse para a gente essa emoção de participar da vida dessas crianças. Sim, é muito emocionante, é uma honra. E Eu só tenho a agradecer a equipe Bola Dentro, ao Agostinho Carvalho, a todos os patrocinadores que já ajudaram a gente, os que ainda ajudam, e dizer que sem toda essa galera, sem todo esse time, nada disso seria possível. A gente não teria tantos resultados bons como temos hoje. Eu costumo dizer, né, que o Projeto Bola Dentro, o Agostinho Carvalho, naquela época que nem era projeto ainda, era os meninos do Agostinho, qual eu fiz parte, você veio depois. Eu acredito que se não fosse o tênis, eu não teria tomado outro caminho. E você acha que se não fosse o tênis, você não estaria atuando hoje, trabalhando no tênis como árbitro, está inserido no tênis? Você acha que se não fosse o Agostinho com o Projeto Bola Dentro, você teria seguido outros rumos ou não? Se não fosse ele, eu não estaria no tênis, certeza absoluta. Por ser um esporte de elite, e eu venho de uma família de classe média baixa, com certeza a gente não ia ter condições para bancar aula de tênis, esse tipo de coisa, e provavelmente eu iria seguir outro caminho. Sim, não ia estar no tênis. Que bom, mas fico feliz que você está aqui, fico feliz que nós estamos inseridos no tênis, fico feliz em saber que você tem uma admiração, é muito admirado pelas crianças. Cara, e todo sucesso do mundo para você, e obrigado por estar compartilhando com a gente esse momento de 11 anos do Projeto Bola Dentro. Valeu, obrigado você, e é uma honra participar desse momento, e uma honra maior ainda saber que eu faço parte dessa família do Bola Dentro.